Wanna make you happy and let you go. 혼자 남겨뒀어 girl, get away. 나에게 말해봐. 너와 나의 이 관계가 달라졌어. Nós estamos no Tieteca, que é tipo o mini shopping da cidade. E eles estão abrindo mais lojas, ó. Agora a gente tem que achar a Renner. Eu acho que já... Ah, o Pink. Eu acho que já abriu a Renner. Olha, ficou até maiorzinha, que bonito. A Pink. Nossa, que bonita a Renner. Oi, gente, até escada rolante tem, meu Deus. Gente, aqui tem uma loja do Cruzeiro agora. Ai, meu Deus. Nossa, amei. Quem tá chorando? Neném tá chorando, escada rolante. Acho que parece que é outra Pink. Isso aqui é coisa de saúde, coisa natural. Chama Mundo Verde esse aqui. Aqui, ó. Olha, gente, que fofa a decoração de Natal daqui. Era a árvore. Olha que lindinho. Ai. Olha lá, Papai Noel com trenó. Que legal. Olha ele ali, vai dar volta. Ah. Laging tanaw sa'yo ang ilaw na nagsisilbi kong liwanag. Labis ang ngiti kapag ika'y kaharap. Ramdam ko ang pagmamahal. Iliw, namumukot-tangi ka't walang katulad. Ikaw lang ang para sa'kin. Kaya naman dito ka sa piling ko. Oh, dito ka lang, dito ka lang. Bumabagal ang ikot ng mundo kapag ika'y nariyan.